que você tá achando disso? Ó, oh, buzina, Jorge. Uau, Jorginho. Aê, galerinha, hoje é dia de passeio em família. Chegamos aqui em Capitólio, olha só. E a gente vai andar de lancha. Olha isso. Jorginho, vem cá. Vai andar de lancha, filho? Sim. É mesmo? Não tá com medo, não? Olha aqui na mamãe. Você vai na lancha? Sim. Não tá com medo, não. Não tá com medo. Pera aí. Jorginho, onde você lá vai, filho? Ah, não, eu... E aí, papai? Tá sentindo medo? Hã? Eu nem estamos. A Laiane tá com medo. A gente está passando aqui no posto de gasolina agora, nesse momento, galerinha. Vamos abastecer a lancha. E aí a gente segue o passeio. Quando ele falou todo mundo vai descer, eu falei assim, não. Eu não tinha visto a foto. É isso, galerinha. Estamos chegando aqui no posto de gasolina. Olha só. E um tá em Minas, olha isso, 2 desses no Brasil e um em Minas. É, Minas Gerais. É nóis, Minas Gerais. Pronto pra descer, Jorginho? Sim. Labamba. Aê, galera. Posto de gasolina. Estamos aqui, galerinha, abastecendo a lancha, é isso? Você quer o quê? Olha o Benício! Olha o Benício, que coisa mais linda! Dá um oi pros fãs do Jorginho! Eu assisto todos os vídeos! Esse é um fã do Jorginho! Essa princesa! Essa princesinha comendo colete! Coisa linda, gente! Pura. Deixa um like! Deixa um like! Deixa um like! Joinha! Fofura! O que você tá arrumando aí, Jorginho? Jorginho, tá gostando desse lugar? Aí, galerinha. Chegamos aqui, ó. O pessoal tá aqui, nada ali. Cachoeirinha ali. Da hora, hein? Bom demais. Aí, o Jorge tá que brinca aqui. Agora é dar um pouco de sossego. Só aqui, Jorginho. Aqui, não joga água na mulher não, Jorginho. O papai tá ali. É, Zezé, você tá corajosa, hein? Diga oi. 2 anos. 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 2 a
Filmei ela. Tirei foto, filmei. A foto que estou com vocês. Eu não vi, mas vai dar certo sim. Vamos lá, vai lá onde ele tava. E aí, Jorginho? Eu Fica boné. Seu boné. 15 a 20 metros. Veio para a represa, numa cidade que chamava São José da Barra, que foi totalmente submersa. Hoje ela se encontra a 45 metros de profundidade. Aqui? Jorginho, o que você tá achando? Você viu a casinha? Casinha? Aqui era uma floresta, não é isso? Aqui era uma floresta antigamente. O Globo Repórter veio aqui, eu assisti. Aí ele, quando falou dos troncos, filha, aceita? A cidade ela não está aqui, aqui tem uma floresta. A cidade está mais para trás de pouco. Ela ficou totalmente submersa. Mesmo na água mais é uma cidade que não faz. Quando a água bate, E agora? Não, só soprar. Não precisa não. Não, ele nem tá querendo. Aí, ó, ele não quer, Thaís, ele não gostou. Ele não gostou. É, tá vendo? Ele não gostou. Danone. Aí, gente, eu quero uma floresta. Portanto que as árvores estão aí, ó. Quantos metros você falou que tem as árvores, rapaz? aquela de entrada tem de 15 a 20. 15 a 20 metros. 15 a 20 metros cada árvore nesse local, gente. Olha isso. Não, 80 metros. Agora a gente vai fazer o X22, tá com 59 anos. Fazer 60 fora. É isso, galerinha. Estamos aqui no Capitólio, conhecendo os Quenios. Quintal de casa, viu, gente? Aqui é quintal de casa, né, Thaís? Você tá perto de casa. Aqui é quintal de casa. Olha essa água que linda. Pensando que ia terminar ali. Eu pensei também. Tem gente que escala isso daqui? Que faz... Será? É rapel que fala? Vou ter que abrir mais um aqui, mesmo. Abrir? É, uai. Parar, né? É, uai. Pra que perder tempo, marido? Vai de Heineken. Perde tempo não, marido. Vai de Heineken. A gente vai entrar lá no corredor? Dá, né? Dá ter 15 metros, né? As árvores lá da entrada. Aqui dentro tá dando um vermelho. Mas eu acho que tá escuro. Será que eu acho que deve ser a reflexo da 10 anos atrás tinha umas 8 lanchas, mais ou menos. Olha esses paredão. 10 anos pra cá, só esse aqui você tá olhando aqui, tá louco? Nossa, esse horário, um dia tem 3 horários. Nada não. Tem passeio à noite aqui? Mas entendeu? Paredão, hein? Só passeio exclusivo pra fazer. Pra fazer um passeio desse. Como é que é só descobrir isso aí? Tinha filmado. Na lua cheia, chega tudo. Ah, aqui é um
paredão sem fim. Chega ali, tem um paredão e não tem como ir pra lá. Por lá sai lá, se entrar naquele corredorzinho estreito, sai em algum lugar, será? Capaz que saia lá, ou entrando ali naquele corredorzinho. Não, Tava com a lancha de bica pra lá dentro. Eu acho que só vira ali, mas não entra. Top, hein? Top, gente. Olha onde a gente veio parar. Da hora, hein? Massa demais. Tá gostando do passeio, Jorginho? E você, Benício? Tá gostando do passeio? Que coisa linda. Lala, tá gostando do passeio? Tá, Lala? Oi, gente. Opa, deixa eu ir ali A filmar isso. cachoeira desaparece, Michele. Como assim ela desaparece? Ela vai ficar submersa. Olha. A água vai subir e vai tampar e ó, no próximo ponto eu vou explicar sobre o nível da represa. Mas será que vai subir? Aí é um lugar mais gelado que tem aqui no lago de Furna. Aí então quer dizer que tem que estar seca pra ela aparecer. Na seca. A água tem que estar baixa. A cor da água dele. Olha o paredão. É bonita, né? É branca, a água ali é branca. Que é por causa dos minerais que ficam lá no fundo e a água fica circulando só ali dentro. Que coisa Aí ela fica divina. branca. É verdade. É isso, galera! Que dia agradável! Estamos saindo daqui, galerinha, e vamos agora para o próximo ponto turístico. Já passamos pelo Tucano lá, agora viemos aqui. E vamos que vamos. Segue o baile. Viajando! O sabor dessa viagem, ela é pura sacanagem. Se beijando no céu. Aí eu tava Cansou, Jorginho? Cansou? E o papai? Cansou? Beleza? Vamos lá. Aqui no Rio Araguaia, né? Vamos fazer a previsão mas do ela Rio quer Araguaia. olhar, Cascatinha bem ali, galerinha. E a gente prossegue o passeio. Da hora, hein? Ali é até gostoso de nadar se a água estiver limpinha, né? Segue o baile, galera. Vamos prosseguir com o passeio. Eu amei essas carinhas. Coisa linda, hein? Dedo de Deus. Deus capricha em cada detalhe, né?
pessoal, tá todo mundo ouvindo? Oi! Tá todo mundo ouvindo? Tá! Posso Não, eu falar? tô. Pessoal, agora a gente tá chegando nos Quenios. Aqui é o principal ponto turístico de Capitólio. É o coração da nossa cidade, a gente fala aqui, tá joia? Aqui é o principal Quênio da represa. Ali onde a gente viu agora foi a tirolesa. A tirolesa custou R$80. Fica ali no complexo dos Quênios. 5 km depois da ponte do Rio Turco, tá joia? R$80 pra Esse é a tirolesa. Vamos! Aqui antes de R$80, tá R$50. Vai entrar no quarto. Vestido que eu vi era 40, já tá 50. Subiu, seu primeiro subiu pra Mas não tinha, não tava tão arrumadinho igual outra vez. R$50. Tá bem legal lá agora. Tem muita coisa. Tem uns bichinhos da fauna aí. Tal. Aí, vocês pagam R$50, vocês têm acesso. Pessoal, atenção, isso aqui é interessante vocês ficarem sabendo, tá joia? Vocês pagam R$50, vocês têm acesso àquela passarela de madeira, ao mirante escondido, que é o mirante de tela, que ele é de tela por baixo, e o mirante da pedra, que é o cartão postal de Capitólio, que é lá onde tá onde tem aquela capotinha lá em cima. Lá. Hoje vocês vão ficar aí tranquilo aí uns 20 minutinhos na fila pra tirar a foto ali. Caso vocês forem lá em cima, já vão direto lá no mirante da pedra, que é onde demora mais pra tirar a foto. E é bem legal, lá em cima agora tem um restaurante. Mas só por aqui que a gente vai tirar foto. Oh, agora eu gostei. Olha lá. Maravilhoso. Magnífico, galera. Quem não conhece. Sim, vamos. Eu quero. Pode deitar aí que nós vai embora. Não pode tirar não, senão nós perdemos a embarcação. A gente vai embora agora. A outra menina levou um salgadinho, vai tranquilo. Eu entrei às 2 horas da manhã. Não. Aí fiquei trouxinha, segunda-feira não podia nada. Amanhã acho que vai ser eu assim, Olha, vai acelerar, filho. Então, nós estamos indo embora, vai acelerar, ó. Ele vai acelerar. Olha ele acelerando, Jorginho. Olha ali, Jorginho, ele vai acelerar. Aí, Jorginho, vai acelerar, ó. Olha quantos barcos, gente. Filmando lá, uai. Ó, escuta. Ana, vai postar na... Aqui, ali, ó. Ali, você vê a drone? Ah, drone. Tá tirando aqui, tá tirando foto da gente. Beleza?
aí, shortinho. andar. Ó o drone, Eu Jorge. sei de andar. Você sabia que eu deve andar? Eu desço aqui, ó. Por onde você vê? Tem, tá ali, tava ali, agora eu vou lá pra cima. O drone desceu? Não, Fabiana, obrigada. Você é assim, né? Vai no outro.